Nossa, faz tanto tempo. Nem me lembro mais como eu aprendi a jogar futebol. Cadê a sua chupeta? Chutou de novo. Agora não pode pôr na boca. Dá aqui que a mamãe vai lavar. Tiago! Tiago! Vem cá! Ô, seu Antônio, beleza? Tudo bem com o senhor? Tudo bem. Senta aí. É, tá lendo um jornalzinho, passando tempo? Tiago, vamos ver se você sabe. O que a gente não para de aprender? O quê? É possível melhorar o jeito de aprender? Peraí, seu Antônio, deixa eu pensar. Primeira coisa, o que é aprender? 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 Sei lá, seu Antônio, eu nunca nem pensei nisso. Então, está na hora de pensar. Aprender é uma oportunidade de você viver melhor. É ler sobre tudo, é assistir sobre tudo, tá sempre ligado no que tá acontecendo, tá conversando com os outros. Os valores, princípios, a base social. Tipo assim, a professora explica e tem que prestar muita atenção, aí a gente aprende. De tudo você tira um pouquinho, guarda na sua caixa, né? Aí fica o aprendizado que você aprende no dia a dia, no cotidiano. Ah, muita dedicação, né? Ficar o dia inteiro no livro e você tem um objetivo. Então, meu objetivo é isso. Então, o aprendizado me ajudou a isso, entendeu? Não tem fim o mundo aprendizado. Sempre tem alguma coisa para aprender, porque não se pode saber tudo. A gente, quanto mais aprende, quanto mais a gente vive. Não é? Vai vivendo, vai aprendendo. Na relação homem-mundo, nós desenvolvemos múltiplas capacidades de aprendizagem, né? Nós aprendemos sempre, aprendemos o tempo todo, aprendemos em diferentes situações, em diferentes tempos, né? A escola pode nos preparar para o trabalho, né? E o trabalho em si pode me desenvolver em múltiplas capacidades. Tanto é que nós temos um tempo considerado... um tempo próprio para a escolaridade, que digamos de 0 a 18 anos, quando eu termino o ensino fundamental, ou um pouco mais quando eu termino a universidade. E depois, no trabalho e pelo trabalho, eu tenho permanentemente situações em que eu vou aprendendo. Peraí, onde foi que eu coloquei? Ah, tá aqui, ó. Quem é esse aqui? Esse daqui é o Raí, o jogador de futebol. Ótimo! Um herói do bicampeonato mundial pelo São Paulo. E agora, esse aqui, ó. Não faço ideia. Arthur Bispo do Rosário. Um homem que ficou preso, internado num hospício 50 anos. E fazia coisas lindas. Com objetos comuns, como tampinhas de garrafa, fios de uniforme. E essa aqui, ó. Ah, essa daqui não é aquela atriz? Como é que é o nome dela? A Zezé? Não. Não, essa daqui é aquela americana que fez Ghost. Que isso, menino? Tá maluco? Essa aqui é a Clementina de Jesus. Tantas você fez, menos de um mês, eu não aguento mais. Bebeu e brigou e até no xadrez foi parar. Paguei a fiança, outro amor você foi procurar. Ingratidão. A Clementina aprendeu a cantar acompanhando a mãe, uma lavadeira descendente de escravos e que adorava cantar enquanto lavava as roupas. Agora me diz, que faculdade eles frequentaram? Não sabia que eles tinham feito alguma faculdade. A faculdade da vida, Tiago. Só que nessa faculdade, o problema é o vestibular. É muito puxado. E você, Tiago? Qual é o seu plano? Como assim? O que você quer? Quais são os seus sonhos? Ah, estou estudando. Estou fazendo um curso de capacitação profissional. Ah,
Pra quê? É pra trabalhar. Vai trabalhar em quê? Eu ainda não tinha pensado nisso. Você nunca ouviu dizer que a vida é sonho? Você tem que ter planos. E esse curso é um meio para você atingir esse objetivo. Você tem que pensar nisso. A arte, ela é o jogo estrutural para você aprender a estudar. Então, é incompreensível o sistema de ensino não usar estrategicamente a música, artes plásticas, né? A manipulação do barro, da madeira, vibração de instrumento, para ampliar a capacidade de percepção, abrir os sentidos internos para ocorrer o aprendizado. E você, Thiago, como é que está saindo esse curso? Sei lá. Às vezes é tão difícil estudar, eu não consigo me concentrar, é tudo muito complicado. É. Estudar é como ginástica. No começo, quando a gente ainda está enferrujado, dói. Mas depois, com o tempo, você vai se desenvolvendo, vai ficando mais ágil, mais forte. Eu acho que a ideia mais importante que a gente precisa ter como aprendiz é que aprender é uma coisa que a gente também aprende, não é? E quando você está entrando em contato com algo novo, por exemplo, algo que você nunca viu, se você não conseguir criar uma associação daquele novo com alguma coisa de importância para a sua vida, alguma coisa que já tenha acontecido ou alguma coisa que você pretende que venha a acontecer, o que vai acontecer é que aquela novidade vai ficar na sua cabeça durante algum tempo, mas ela logo, logo vai sumindo, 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 até que tem uma hora que ela desaparece totalmente. Quando aprendemos alguma coisa, nós temos que fazer relação com os fatos da nossa vida. Senão, qual a razão do conhecimento? É verdade. Perguntar é outra coisa importante. Quanto mais nós perguntamos, mais nós aprendemos. Hoje as pessoas precisam ter essa preocupação permanente e aproveitar cada oportunidade, seja através de um curso de qualificação profissional que seja oferecido ou outra possibilidade de aprendizado, seja cursos à distância, seja através de uma faculdade, seja terminando o ensino básico, o ensino fundamental ou mesmo o ensino médio. Você tem que marcar um horário para estudar. Cada dia, um pouco. Às vezes, é preciso ler um texto mais de uma vez para entendê-lo e fazer anotações. Falar sobre o que você estudou para outra pessoa também é muito bom. Vai te ajudar a entender melhor. Nós ficamos falando, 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 e até agora você não me respondeu. O que se aprende aprendendo? Aí ficou moleza, seu Antônio. O quê? Aprender. Só isso? A nossa vida está profundamente intrincada com a questão da aprendizagem. Nós aprendemos a caminhar, nós aprendemos a falar, nós aprendemos a nos comunicar, nós aprendemos a nadar nadando, amar amando e assim por diante, não é? Então, é muito importante, quando a gente está fazendo um processo de requalificação profissional, trocando de emprego, trocando de atividade, é muito importante eu perguntar o que tem essa atividade comigo. E aí que entra o que a gente chama de um projeto de vida. Eu tenho um projeto de vida para mim. O que eu quero ser quando crescer? Como é que eu quero construir a minha vida? Como dizia o poeta Carlos Drummond de Andrade, amar também se aprende amando.